Fala rapaziada, eu sou Breno Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E hoje eu estou aqui nada mais nada menos do que com a Lívia. Ei. Fala, ei galera. Ei galera. Tô aqui com a Lívia hoje porque eu quero fazer um vídeo muito interessante. Eu quero ver como que é a reação da Lívia assistindo os meus shorts aqui do YouTube, tá? Shorts são os vídeos curtos que eu posto aqui no YouTube. Pra quem não acompanha aí, se inscreve no canal porque eu sempre vou postar agora bastante shorts pra vocês. Fechou? Além do vídeo que eu posto todo dia, além da live que eu faço todo dia também, vou postar também os shorts aqui no canal pra vocês assistirem. Você vai assistir, Lívia? Vou. Então, fechou. Ó, antes de começar o vídeo, o que a galera tem que fazer? Deixa o like. Quem tá pedindo não sou eu, mano. É a Lívia, tá? Então, a Lívia tá pedindo like, tem que dar like, né, Lívia? É. Então, Lívia, faz um favor pra mim, ó. Coloca isso aqui. Isso. Ai, meu Deus. Deixa eu colocar esse fone menor aqui, porque senão não vai caber na cabeça dela. Aí, tá escutando? Daqui a pouco você vai escutar, então. Fechou? Fechou. Então, bora lá, rapaziada, ó. Vou dar play no primeiro shorts. Vamos ver qual vai ser a sua reação. Fechou, Lívia? Fechou. Bora lá, 3, 2, 1 e... Valeu. Meu bem, eu vou te dar 10 segundos pra você pegar o brinquedo que você quiser nessa sessão. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou. Nossa! Peguei os maiores. E aí, gostou desse vídeo? O que você pegaria ali? Eu pegaria os brinquedos que eu gosto. Quais que você gostaria ali de pegar? Porque eu não tinha muita opção. Você viu que aqui eu tinha opção ali, ó, de pegar mais carrinho e coisas assim. Gostaria de pegar os brinquedos da Barbie. Brinquedo da Barbie? Você gosta? Deusite, ela só ia pegar brinquedo da Barbie, mano. Eu já sabia disso também. Em vez de ficar na cadeira, eu vou ficar aqui, que aí eu fico na sua altura. Fechou, Lívia? Fechou. Então vamos lá. Bora pro próximo? Sim. Preparada? Então bora lá. Aonde está a bolinha de gude? Quero ver se tem uma vai bolinha de gude em uma das minhas mãos. Se você acertar, se inscreve mãos. No canal. Se você errar, e aí, deixa o like. Que eu quero ver quantas pessoas vão acertar e quantas vão errar. Estão preparados? Qual que você acha que tá? Qual mão? A da direita ou a da esquerda? A que tá com um anel ou a que tá sem anel? Não, eu tô falando da sem anel. A mão sem anel? Então vamos ver se tá com a mão sem anel. É a da direita, ó. 3, 2, 1, pá! Errou! A bolinha de gude tava na minha mão. A bolinha tava na mão esquerda, Lívia. Pode ir no outro. Pode ir pro próximo? Ela não gostou de ter errado, não, mano. Ela fechou a cara. Mas que foi? Ô, Lívia, todo mundo erra. Não tem problema, não. Não precisa ficar triste, não. Viu? Todo mundo erra. Não tem problema. Um monte de inscrito errou também, sabia? Um monte de gente... Você acredita que até a Natália errou também? Todo mundo errou, só. Não tem problema, não. Fechou? Vamos pro próximo, então, que tem mais vídeo legal pra gente assistir aqui, ó. Direito. A cada rodada eu vou jogar 10 marshmallows e quem conseguir pegar isso, mais, legal. Vence. Eu já vi. Você viu isso aí? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Meu Deus. Só peguei um. Ela só minha pegou vez. 1, 2, nossa! 3, 4, 5, não tá cabendo mais. 6, 7, 8, 9, 2 ou 3? 10. Pegou um. Ah, peguei agora três. Eu só vi. Um, dois, ai, três, quatro, cinco, seis, sete, ai, tava oito, só olhando, né? Nove, esse aí é muito difícil dez. Também. Quatro. Quase um. É, o Vini ganhou dessa vez, pronto. Hein? Você acha que você ganharia? Eu. Sabe o que eu ia fazer? O que, que você ia fazer? Eu ia fazer outra coisa. Eu ia pegar e ir lá um short muito mais difícil do que aquele da bolinha de gude. Gravar um short mais difícil do que o da bolinha de gude? Meu Deus do escondendo céu. Escondendo qual é a balinha de barra de chocolate, tá? Entendi. Tá. Ah, teria que esconder a barra de chocolate e alguém teria que encontrar. É. Legal, legal, uma ideia boa de shorts. Vou fazer, você topa participar? Eu acho que eu convido. Eu vou escolher a Dinda ou o Dinda. Você vai escolher ou eu ou a Dinda pra participar? Você. Vai escolher eu? Sim. Ah, então toca aqui. Estamos combinados então. Vamos pro próximo então. Olha isso, legal. Olha isso, eu abri um portal pra ir pra praia. Nossa. Meu Deus, eu entrei na praia. Você passaria pelo portal? Sim. Ah, eu
também. E eu passei. E foi bem legal. Bora pro próximo aqui, então. Esse aí foi só... Foi mais visualmente bonito, não foi? Então vamos pro próximo aqui. Amor, amor. De 25 tira. Quê? De 25 tira. 3, eu não tô entendendo. 2, 1... Molhei ela. Eu joguei um copo de água nela. De 25 tira. Gelada. Que você fez isso? Por causa que ela não sabia nem entendeu. Ela não sabia a resposta, tipo, jogou um copo de água nela. É, e a resposta era? A resposta era 20. Ah, tá. Não, era 15. Porque era de 20, 5 tira. Aí, ou seja, de 20 menos 5 é igual a 15. Só que a pessoa entendia de 25 tira. Entendeu? Acho que você, não sei se você entendeu, entendeu? Mais ou menos, né? Eu entendi direito. Entendi, ela entendeu direito, gente. Ela entendeu direito. Então vamos pro próximo? Vamos. Então bora. Ih, olha isso aí. Eu trolei o Reinaldinho. Ah, não, tô caindo. Eu trolei ele, deu um susto nele, ele acordou com medo. Ele que foi mais zoeira. Ele dormindo no avião. Ele tava dormindo no avião, simplesmente. Aí eu trolei ele. Bora pro próximo então, Lívia. Olha isso aí, ó. Ó, ele vai jogar a bola, ele vai bater na bola, ó. 3, 2, 1 e... Meu Deus do céu. Você tomou um susto? Você tá pensando que eu sou uma pessoa muito boa. Mas não. Na verdade eu não sou, não. Então, 3, 2, 1 e... Meu Deus do céu. Você tomou um susto, você piscou. Ai, véi. Bora pro próximo, mano. Tá muito legal isso aqui, de verdade. Olha esse agora, Lívia. Olha que legal. É uma batata e a batata simplesmente flutua. Olha isso. Como que eu fiz isso? Como que eu fiz a batata flutuar? É um garfo, você viu? Era tudo montagem, olha aqui. Final das contas, não era batata coisa nenhuma. Eu tava com um garfo na boca. Eu vi. Ai, mano. Tá vendo, Lívia? Essas mágicas assim, é tudo truque. Ah, tá. Entendeu? Entendi. É tudo truque. Vamos pro próximo, então. Ela entendeu, então vamos pro próximo. Olha esse aí, ó. Tem alguma coisa dentro desse paninho. O que será que é? O que será que é? O que será que é? Quando eu jogo lá no fundo, pum. Aparece o mar e o céu. Uau. Olha que coisa. Uau. Ah, bonito pra falar. Gostei. Você gostou da praia? Sim. Então, o céu foi... tá muito bonito. O céu ficou bonito, não ficou? Ficou. Eu também achei. Bora pro próximo? Sim. Então bora. Ó, nesse aí, Lívia, a sua Dinda falou assim, ó. Se eu morder uma cebola crua, eu ganhava 20 reais. Amor, eu vou te dar 20 reais se você comer um pedaço dessa cebola. Amor de dona. Agora. Com casca? Com casca e tudo. Tá, pera. 20 reais. Meu Deus do céu. 3, 2, 1. Meu Deus. Mordi. Ai. Eu mastiga. Mordi a cebola. Toma. Mereceu. Não é bom, não. Obrigado. Ai. Você teria coragem de comer cebola assim? Mas eu ia fazer. Vou ter que convidar você. E você vai ter que comer um prato todo de cebola. Crua. Meu Deus, ela falou que vai me convidar pra eu comer um prato inteiro de cebola crua. Comer toda a cebola, tá? Ah, não, eu não gosto, não. Eu não quero, não. Vamos pro próximo? Vamos pro próximo aqui, eu quero assistir o outro. Você vai ganhar 10 reais, tá? 10 reais se eu fizer? Tá, pode ser que eu tope então. Mas vamos pro próximo, ó. Ô, amor, você tem 10 segundos a partir de agora pra pegar o que você quiser desse corredor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Parou. Peguei. Vai fazer sua bala também, né? É o que tava aqui na minha frente, eu devia ter pego uns chocolates também. Nossa, você viu? Eu peguei um monte de bala. Eu devia ter pego chocolate. O que você pegaria? Pegaria... Vou ver... Eu pegaria um monte de... Que eu tivesse uma fileira na frente de mim, eu ia pegar todo. Todos os chocolates? Todos os chocolates. Qualquer negócio que tá na frente. Gente, eu não aguento, velho. Ela sempre fala que ela pegaria alguma coisa e eu poderia ter pensado nisso também quando eu tava lá, né? Mas enfim, o vídeo foi esse, eu espero que vocês tenham curtido. O que que eles têm que fazer, Lívia? Só o like. E? Inscrever no canal. Aí, ó. Palavras da Lívia, então tem que fazer, entendeu? Então deixa o like, se inscreve no canal e é isso. Eu vou fazer agora aquele shorts do chocolate que você me falou, vão? Vão. Então fechou. Até o próximo vídeo, rapaziada. Deixa muito like se vocês quiserem que eu traga a Lívia aqui de novo no canal, fechou? Tamo junto, até o próximo vídeo e tchau.